Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo. Rádio Vaticano, Vatican News, com imagens do Vatican Media, passa a transmitir diretamente do altar da Cátedra, na Basílica de São Pedro, a celebração eucarística em sufrágio pelo falecido Sumo Pontífice Bento XVI, pelos cardeais e bispos falecidos no decorrer do último ano. A celebração presidida por Sua Santidade, o Papa Francisco, e concelebrada por cardeais e bispos. Com vocês nessa transmissão, Jackson Erpin, na coordenação dos trabalhos, temos irmã Bernadette Reis, também com assessoria técnica de Bruno Orte. Enquanto o coral da Capela Sistina entoou o cântico inicial, cuja antífona é Dá-lhe, Senhor, o descanso eterno e a luz perpétua os ilumine, saudamos as emissoras de rádio e televisão que estão sintonizadas conosco, em particular EWTN TV, Rede Canção Nova, TV Tropicana na Paraíba, Rádio Pax em Beira, Moçambique, Rádio Fé e Luz em Campinas. Um bom dia, uma saudação a você que nos acompanha pelo nosso canal YouTube, pelo nosso site, também pelo Facebook. Agora então, a procissão de entrada. Celebração muito solene. Em que, além de se rezar pela alma de Bento XVI, também se rezará pela alma de 147 arcebispos e bispos de várias partes do mundo, falecidos então no decorrer do último ano. Vamos ver se ao longo da celebração vamos conseguir recordar seus nomes, ou menos aqueles provenientes dos países de língua portuguesa. Cardeais fazem reverência diante do altar. Papa Francisco chegou pouco antes, na cadeira de rodas, trazido pelo seu auxiliar. E ocupa então seu lugar como presidente desta celebração, e teremos naturalmente também o celebrante do altar.
celebrante do altar, então, será Cardeal Giovanni Battista Re. É o decano do Colégio Cardinalício, incensou o altar, incensa o crucifixo nesse momento. Padre Bruno Lins, Secretaria de Estado. Filii e Spiritus Sancti. Amen. Pax vobis. Et cum spiritu tuo. Fratelli e sorelle. Irmãos e irmãs, no dia em que invocamos a misericórdia de Deus pelos pastores falecidos, renovemos a nossa adesão a Cristo Senhor, do qual recebemos a abundância da graça e o dom da justiça. Para celebrar dignamente os santos mistérios, reconheçamos os nossos pecados. Confiteor, Deo omnipotente et omnes fratres, quia peccavi animis, cogitatione, verbo, opere et omissione, mea culpa, mea maxima culpa. Ideo precor beata Maria semper virgine, omnes angelos et santos, et vos fratres, orare pro me ad Dominum Deum nostrum. Deus Todo-Poderoso tenha misericórdia de nós, perdoe os nossos pecados e nos conduza à vida eterna. E agora o canto do Kyrie.
Oremos. Deus que entre apostólicos sacerdotes. Ó Deus que chamasses os teus servos, o Papa Bento, os cardeais e os bispos na ordem episcopal entre os sucessores dos apóstolos, concede a eles de participar também da sua eterna comunhão. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, na unidade do Espírito Santo. Após a oração da coleta, passamos então à liturgia da palavra, primeira leitura extraída do livro de Jó, capítulo 19, versículos 1 e 23 a 27a. Primeira leitura que será proclamada em francês. Lecture du livre de Job. Leitura do livro de Jó. Jó respondeu então nesses termos: quem dera se minhas palavras pudessem ser escritas, quem dera fossem elas consignadas num livro, gravadas por estilete de ferro em chumbo, esculpidas para sempre numa rocha. Eu sei que meu Vingador está vivo e que aparecerá finalmente sobre a terra. Por detrás de minha pele, envolverá isso na minha própria carne, verei Deus. Eu mesmo contemplarei. Meus olhos o verão e não os olhos de outro. Palavra do Senhor. Salmo responsorial será cantado, Salmo 114, 115. Na presença do Senhor continuarei o meu caminho na terra dos vivos. Caminerò alla presenza del Signore nella terra dei viventi. Pietoso e giusto è il Signore, il nostro Dio è misericordioso, il Signore protegge i piccoli, ero misero ed egli mi ha salvato. Creduto anche quando dicevo, sono troppo infelice, ho detto con sgomento, ogni uomo è bugiardo. Signore, è preziosa la morte dei suoi fedeli. Ti prego, Signore, perché sono tuo servo. Tu hai spezzato le mie catene. Del Signore
Agora teremos a segunda leitura, que será proclamada em inglês e extraída da carta de São Paulo aos Romanos, capítulo 5, versículos 17 a 21. A reading from the letter of Saint Paul to the Romans. Da carta de São Paulo, apóstolo aos Romanos. Se pelo pecado de um só homem reinou a morte, por esse único homem, muito mais aqueles que receberam a abundância da graça e o dom da justiça reinarão na vida por um só, que é Jesus Cristo. Portanto, como pelo pecado de um só a condenação se estendeu a todos os homens, assim, por um único ato de justiça, recebem todos os homens a justificação que dá a vida. Assim como pela desobediência de um só homem foram todos constituídos pecadores, assim, pela obediência de um só, todos se tornarão justos. Sobreveio a lei para que abundasse o pecado, mas onde abundou o pecado, superabundou a graça. Assim como o pecado reinou para a morte, assim também a graça reinaria pela justiça para a vida eterna por meio de Jesus Cristo, nosso Senhor. Palavra do Senhor. Aclamação ao Evangelho. Eu sou a ressurreição e a vida, diz o Senhor. Aquele que crê em mim, ainda que esteja morto, viverá. O Papa Francisco depõe incenso no turíbulo neste momento. Diácono pega o evangelhário que estava sobre o altar. E agora, então, com a procissão se dirige até o ambão. Dominus vobiscum. Et tu spiritu tuo. Lectio Sancti Evangelii secundum Lucas. Proclamação do Evangelho segundo Lucas. E agora o diácono incensa. Então, o livro sagrado. Leitura será Lucas 7, 11 a 17. No dia seguinte, dirigiu-se Jesus a uma cidade chamada Naim. Iam com ele diversos discípulos e muito povo. Ao chegar perto da porta da cidade, eis que levavam um defunto a ser sepultado, filho único de uma viúva. Acompanhava muita gente da cidade.
Vendo ao Senhor, movidos de compaixão para com ela, disse-lhe: Não chores. E aproximando-se, tocou no esquife, e os que o levavam pararam. Disse Jesus: Moço, eu te ordeno, levanta-te. Sentou-se o que estivera morto e começou a falar. E Jesus entregou a sua mão, a sua mãe. Apoderou-se de todos o temor e glorificavam a Deus, dizendo: Um grande profeta surgiu entre nós. Deus voltou os olhos para o seu povo. A notícia desse fato correu por toda a Judeia e por toda a circunvizinhança. Palavra da salvação. Depois da leitura do Evangelho, preparemos-nos então para ouvir as palavras do Santo Padre na sua homilia. Então, nessa missa em sufrágio do Papa Bento XVI e dos cardeais e bispos falecidos no último ano. Jesus está prestes a entrar em Naim. Caminham com ele os discípulos e uma grande multidão. Quando chegam perto da porta da cidade, embatem noutro cortejo que segue em direção oposta. Está a sair para sepultar o filho único de uma mãe que ficara viúva. E o Evangelho diz: Vendo-a, o Senhor compadeceu-se dela. Jesus a vê e se enche de compaixão. Bento XVI, que hoje recordamos juntamente com os cardeais e bispos falecidos durante o ano transcorrido, escreveu na sua primeira encíclica que o programa de Jesus é um coração que vê. Quantas vezes nos recordou que a fé não é primariamente uma ideia a compreender, nem uma moral a abraçar, mas uma pessoa a encontrar, Jesus Cristo. O coração dele bate, bate forte por nós. O seu olhar condói-se à vista do nosso sofrimento. O Senhor se ferma de frente ao dolor daquela morte. É interessante. O Senhor para diante da dor daquela morte. É interessante que pela primeira vez, precisamente nessa ocasião, o Evangelho de Lucas atribui a Jesus o título de Senhor. O Senhor compadeceu-se. Chama o Senhor, isso é, Deus, que tem o domínio sobre tudo. Precisamente no momento da sua compaixão por uma mãe viúva, que ao ficar sem o único filho, perdeu a razão de viver. Assim é o nosso Deus, cuja divindade resplandece no contato com as nossas misérias, porque o seu coração é compassivo. A ressurreição daquele filho, o dom da vida que vence a morte, brota precisamente daqui, da compaixão do Senhor, que se comove à vista do nosso mal extremo, a morte. Como é importante comunicar esse olhar de compaixão a quem vive na angústia pela morte dos nossos entes queridos. A compaixão de Jesus tem uma característica, é concreta. Diz o Evangelho que ele se aproxima e toca no caixão. Tocar no caixão de um morto era inútil. Além disso, naquele tempo era considerado como um gesto impuro que contaminava quem o fazia. Mas Jesus não presta atenção a isso. A sua compaixão elimina distâncias e o leva a aproximar-se. E esse é o estilo de Deus, feito de proximidade, compaixão e ternura, e de poucas palavras.
Cristo não prega sobre a morte, mas diz só uma coisa àquela mãe: não chores. Por quê? Porque talvez fosse errado chorar? Não, o próprio Jesus chora nos evangelhos. Mas a mãe diz: não chores, porque com o Senhor as lágrimas não duram para sempre. As lágrimas têm fim. Ele é o Deus que, como profetiza a Escritura, eliminará a morte e enxugará as lágrimas de todas as faces. Assumiu as nossas lágrimas para retirá-las de nós. Aqui está a compaixão do Senhor, que chega ao ponto de reanimar aquele filho jovem. E Jesus o faz de um modo diverso dos outros milagres, ou seja, sem pedir sequer à mãe que tenha fé. Por que um prodígio assim extraordinário é tão raro? Porque aqui estão envolvidos o órfão e a viúva, que a Bíblia indica, juntamente com o estrangeiro, como as pessoas mais sós e abandonadas, que não podem confiar em mais ninguém senão em Deus. A viúva, o órfão e o estrangeiro. Por isso são as pessoas mais íntimas e queridas do Senhor. E não podemos ser íntimos e queridos do Senhor ignorando aqueles que gozam da sua proteção e predileção e que nos dão de acolher no céu. A viúva, o órfão, o estrangeiro. Olhando para eles, deduzimos um ensinamento importante que condenso na segunda palavra de hoje: humildade. O órfão e a viúva são realmente os humildes por excelência. Aqueles que, colocando toda a esperança no Senhor e não em si mesmos, transferiram o centro da sua vida para Deus. Contam não sobre as próprias forças, mas sobre Ele que cuida deles. Aqueles que rejeitam toda a presunção de autossuficiência reconhecem-se necessitados de Deus e fiam-se dele. São os últimos. E são esses pobres em espírito que nos revelam a pequenez tão grata ao Senhor, o caminho que conduz ao céu. Deus procura pessoas humildes, que esperam nele e não em si mesmas, nem nos próprios planos. Irmãos e irmãs, essa é a humildade cristã. Não se trata de uma virtude, entre outras, mas da predisposição basilar da vida. Crer-se necessitado de Deus e dar a Ele espaço, depositando nele toda a confiança. Essa é a humildade cristã. E Deus ama a humildade porque lhe permite interagir conosco. Mas ainda Deus ama a humildade porque Ele mesmo é humilde. Desce até nós. Abaixa-se. Não se impõe, deixe espaço. Deus não só é humilde, mas é humildade. Vós sois humildade, rezava São Francisco de Assis. Pensemos ao Pai, cujo nome é inteiramente uma referência ao Filho e não a si mesmo. E ao Filho, cujo nome é inteiramente relativo ao Pai. Deus ama aqueles que se descentralizam, que não são o centro de tudo. Ama os humildes. Esses assemelham-se a Ele mais do que todos os outros. Por isso mesmo, como diz Jesus, que se humilha será exaltado. E gosto de recordar as palavras com que se apresentou ao início o Papa Bento XVI, humilde trabalhador na vinha do Senhor. Sim, os cristãos, sobretudo o Papa, os cardeais e os bispos, são chamados a ser humildes trabalhadores. A servir, não a ser servidos. A pensar menos nos próprios frutos do que nos frutos da vinha do Senhor. E como é estupendo renunciar a si mesmo pela Igreja de Jesus. Irmãos e irmãs, peçamos a Deus um olhar compassivo e um coração humilde,
não nos cansemos de o pedir, porque é pela senda da compaixão e da humildade que o Senhor nos dá a sua vida, que vence a morte. E rezemos pelos nossos queridos irmãos defuntos. Seu coração foi pastoral, compassivo e humilde, porque o sentido da sua vida foi o Senhor. Nele encontrem a paz eterna. Que jubilem com Maria, que o Senhor exaltou olhando para a sua humildade. Homilia do Papa Francisco, portanto, nessa missa em sufrágio do Papa Bento XVI e dos cardeais e bispos falecidos no último ano. Celebração essa no altar da Cátedra da Basílica de São Pedro, na manhã desta sexta-feira, 3 de novembro de 2023. Compaixão e humildade. As duas palavras que foram o cerne, então, dessa homilia do Papa Francisco, inspirado no Evangelho de São Lucas, capítulo 7. O Papa que recordou Bento XVI também, em sua primeira encíclica, escreveu que o programa de Jesus é um coração que vê. E quantas vezes nos recordou que a fé não é primariamente uma ideia a compreender, nem uma moral a abraçar, mas uma pessoa a encontrar, Jesus Cristo. O coração dele bate forte por nós, seu olhar se compadece diante de nosso sofrimento. E recordou o órfão, a viúva e o estrangeiro. Irmãos e irmãs, confortados pela esperança da ressurreição, invoquemos Deus nosso Pai, que é fiel para sempre e resgata quem caiu na sombra da morte. Mas agora a oração universal dos fiéis. Padre dei credenti, ravviva nella tua. Pai dos crentes, reaviva na tua igreja a fé na ressurreição da carne, para que possa anunciar sempre com renovado vigor o Evangelho da vida e do amor. Pai providente, que escolhes com amor pastores para o teu rebanho, dê o repouso eterno ao teu servo, Papa Bento XVI, que na sua longa vida te serviu com sabedoria e amor. Pai bom e fiel, que chamas os teus ministros a partir o pão da palavra e da Eucaristia, faz com que participem da glória eterna os cardeais e bispos falecidos no decorrer deste ano. Pai da paz, conduz à reconciliação aqueles que são marcados pelo ódio, pela violência e pela guerra, para que o mundo possa antecipar a alegria da Jerusalém Celeste. Pai de todos os seres vivos, que amas cada criatura e chamas cada um pelo nome, acolhe no abraço a tua misericórdia aqueles que somente na passagem à vida sem fim descobriram o teu infinito amor.
Padre dei credenti, vita dei giusti. Pai dos crentes e vida dos justos, tu que tens escrito nossos nomes na palma da tua mão providente, coloca o teu olhar benigno nas súplicas que a ti dirigimos com confiança filial. Por Cristo nosso Senhor. Passamos agora à liturgia eucarística. Enquanto o coral da Capela Sistina entoa, ilumina óculos meus. Cardeal Giovanni Battista Re, que é o celebrante do altar, incensa então as oferendas. Agora o crucifixo. Circunda então o altar com o turíbulo. Cardeal que é incensado nesse momento pelo diácono. Se dirige então diante do Santo Padre. Incensa. O Papa Francisco que preside essa celebração. Agora, o diácono se posiciona então para incensar a Assembleia. Temos cerca de 900 fiéis que participam.
dessa celebração no altar da Cátedra da Basílica de São Pedro. Acolhe ao Senhor os dons que te oferecemos pelas almas dos teus servos. Agora, Senhor, oração sobre as oferendas. Acolhe, ó Senhor, os dons que te oferecemos pelas almas dos teus servos, o Papa Bento, os cardeais e os bispos. Tu que a eles desces nessa vida de dignidade episcopal, faz que sejam acolhidos na Assembleia dos Santos no Reino dos Céus. Por Cristo nosso Senhor. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Sursum corda. Abemus ad Dominum. Gratias agamus, Domino Deo nostro. Dignum et justum est. Vere dignum et justum est. E cum est. Na verdade é justo e necessário, nosso dever e salvação, dar-vos graças, sempre e em todo lugar, Senhor, Pai Santo, Deus Eterno e Todo-Poderoso, por Cristo, Senhor nosso. Ele é a salvação do mundo, Ele é a vida dos homens e das mulheres. Ele é a ressurreição dos mortos. Enquanto esperamos a glória celeste com os anjos e todos os santos, em eterna alegria, nós vos aclamamos cantando. Oração Eucarística número 2. Ec ergo dona quesumus, Spiritus tui rore sanctifica, un nobis corpus, et sanguis fiant Domini nostri Iesu Christi. Qui cum passioni volontarie traderetur, accepit panem, et gratias agens, fregit, dedicque discipulis suis dicens, accipite et manducate ex hoc omnes, hoc est enim corpus meum, quod pro vobis tradetur. Jesus, nós te adoramos. Simili modo, posquam cenatum est, accipiens et calicem, iterum gratias agens, dedit discipulis suis dicens, accipit et bibit ex eo omnes, hic est enim calis sanguinis mei, novi et eterni testamenti, qui pro vobis et pro multis et fundetur in remissionem peccatorum. Hoc facite in meam commemorationem. Jesus, nós te adoramos. Cante tu. Mysterium fidei. Morte tua.
memore sitor mortis et resurrectionis eius, tibi, Domine, panem vitae et calicem salutis offerrimus. Gratias agentes, quia nos dignos abuisti a stare coram te et tibi ministrare. Et supplices deprecamur, ut corporis et sanguini Christi participes, a Spirito Santo congregemur in unum. Recordare, Domine, Ecclesie Tue, toto... Cardinal Leonardo Sandri. ...team in caritate perficias, una cum Papa nostro Francisco et universo clero. Memento famulorum tuorum, Pape Benedicti, et Cardinalium et Episcoporum, quos a te ex hoc mundo vocasti. Concede... ut qui complantati fuerunt similitudini mortis fili tui, simul fiant et resurrectionis ipsius. Memento etiam... Cardinal Pietro Parolin. Qui in spe resurrectionis dormierunt, omniunque in tua miseratione defunctorum, et eos in lumen vultus tui admitte. Omnium nostrum quesumus miserere, ut cum beata Dei genitrice Virgine Maria, beato Joseph eius sponso, beatis apostolis et omnibus sanctis, qui tibi a seculo placuerunt, eterne vite mereamur esse consortes, et te laudemus et glorificemus per filium tuum, Iesum Christum. Per ipsum... Per ipsum et cum ipso et in ipso esti Deo Patri omnipotenti in unitate Spiritus Sancti omnis honor et gloria per omnia saecula saeculorum. Precetti salutaribus moniti et divina istituzione formati audemus dicere. Pater noster qui es in celis, sanctificetur nomen tuum, advenia regnum tuum, fiat voluntas tua. Libera nos, quisumus Domine, ab omnibus malis. Da propitius pacem in diebus nostris, ut ope misericordiae tua diuti, et a peccato simus semper liberi, et ab omne perturbatione securi. Expectantes beatam spem, et adventum salvatoris nostri, Iesu Christi. Domine Iesu Christe, qui dixisti apostolis tuis, pacem relinco vobis, pacem meam do vobis, ne respicias peccata nostra, set fidem ecclesiae tue, e anque secundum voluntatem tuum pacificare quadunare digneris, qui vivis e regnas in saecula saeculorum. Amen. Pax Domini sit semper vobiscum. Et cum spiritu tuo. Offerte vobis pacem. Momento do abraço da paz, desejamos então que a paz do Senhor Jesus
esteja no coração de todos vocês que estão acompanhando essa transmissão, também de seus familiares. E que aumente também a paz no mundo inteiro. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tende piedade de nós. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tende piedade de nós. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, dai-nos a paz. Ecce Agnus Dei. Eis o Cordeiro de Deus, aquele que tira o pecado do mundo. Nos preparamos então para a comunhão. Você que acompanha essa celebração pode fazer também sua comunhão espiritual. Antífona na comunhão, dá-lhe, Senhor, o descanso eterno e a luz perpétua os ilumine. Essa celebração em sufrágio pelo Papa Bento XVI, que governou a Igreja 19 de abril de 2005 a 28 de fevereiro de 2013, que faleceu às 9 horas e 34 minutos do sábado 31 de dezembro de 2013. E 22. Recordamos que a celebração também em sufrágio pelos cardeais e bispos falecidos no decorrer do ano. Vamos recordar que eles, os países de língua portuguesa: cardeal Geraldo Magela Agnello, arcebispo emérito de São Salvador da Bahia, falecido em 26 de agosto de 2023. Agora os bispos: Gentil de Lázari, bispo emérito de Sinop, falecido em 31 de outubro. Dom Daniel Batalha Henriques, auxiliar de Lisboa, falecido em 4 de novembro. Dom Geraldo Nascimento, ex-auxiliar de Fortaleza, falecido em 6 de novembro. Naturalmente, novembro de 2022, Dom Irineu Silvio Vilges, bispo emérito de Cachoeira do Sul, falecido em 17 de novembro de 2022. Acordamos ainda Dom Vito Schlickmann, ex-auxiliar de Florianópolis, falecido em 14 de fevereiro deste ano. Dom Mário Lucunde, bispo emérito de Menonque, em Angola.
Dom José Francisco Moreira dos Santos, bispo emérito de Uíge, também em Angola, falecido em 16 de março. Dom Lúcio Ignácio Baumgartner, arcebispo emérito de Cascavel, falecido em 1º de abril, no último 1º de abril. Dom José Jovencio Balestieri, bispo emérito de Rio do Sul, falecido em 2 de abril. Dom Ney Paulo Moreto, bispo emérito de Caxias do Sul, falecido em 6 de abril. Dom Francisco Witt, arcebispo emérito de Uambo, Angola, falecido em 15 de abril. Dom Antônio Celso Queiroz, bispo emérito de Catanduva, falecido em 16 de abril. Dom Guerino Ricardo Brusatti, bispo emérito de Janaúba, falecido em 14 de maio. Dom Geraldo Lírio Rocha, arcebispo emérito de Mariana, falecido em 26 de julho. Dom Fernando Legal, bispo emérito de São Miguel Paulista, falecido em 22 de agosto. Dom Eurico dos Santos Veloso, arcebispo emérito de Juiz de Fora, falecido em 30 de setembro. Dom Mauro Morelli, bispo emérito de Duque de Caxias, falecido em 9 de outubro. São 147 arcebispos e bispos que faleceram no último ano, de diversos países, e 6 os cardeais. Cardeal Richard Baurb, bispo de Vá, em Gana, faleceu em 27 de novembro de 2022. O cardeal Severino Poleto, arcebispo emérito de Turim, na Itália, falecido em 17 de dezembro de 2022. O cardeal George Pell, prefeito emérito da Secretaria para a Economia, falecido em 10 de janeiro. O cardeal Karl Josef Rauber, falecido em 26 de março de 2023. Também o cardeal Telesfor Plácido Stopo, arcebispo emérito de Ranchi, na Índia, falecido em 4 de outubro de 2023. Naturalmente, como dissemos já no início, o cardeal Geraldo Magela Agnello, falecido em 26 de agosto de 2023. Continuemos também nesses dias a rezar pelos nossos entes queridos falecidos, também aqueles amigos que nós recordamos. Sempre a importância de rezar também pelas almas do purgatório, recordando especialmente aqueles pelos quais talvez ninguém se recorde em suas orações, ninguém reze. Papa Francisco, ontem recordamos, deixou também o Vaticano e celebrou a missa de comemoração de todos os fiéis defuntos nos cemitérios de guerra de Roma, entre os túmulos dos que morreram na guerra. Ontem tivemos cerca de 300 fiéis que participaram
Então, da celebração, o Papa, que recordou a tenra idade dos caídos, expressou a sua tristeza. Deus onipotente e misericordioso, suplicamos pelos teus servos, Papa Bento, os cardeais e bispos, que constituístes entre os homens embaixadores de Cristo, para que, purificados por esse sacrifício de salvação, possam sentar-se com ele na glória. Ele vive e reina nos séculos dos séculos. Domino Domini benedictum. Ex hoc nunc et usque in saeculum. Aeternum nostrum in nomine Domini. Qui feci caelum et terra. Benedicat vos omnipotens Deus. Pater et Filius et Spiritus Sanctus. Amen. Ite missa est. Deo Sob a tua proteção buscamos refúgio, Santa Mãe de Deus, não despreze as súplicas de nós que estamos na provação, mas nos liberte de todo o perigo, ó Virgem gloriosa. Nos encaminhamos então para o final da transmissão desta celebração eucarística em sufrágio pelo falecido Sumo Pontífice Bento XVI, também pelos cardeais e bispos falecidos nos últimos 12 meses. Celebração que foi presidida pelo Santo Padre, o Papa Francisco. Nós tivemos como celebrante do altar o cardeal Giovanni Battista Re, que é o decano do Colégio Cardinalício. Encerramos com esse pensamento do Papa Francisco na sua homilia. Deus procura pessoas humildes que esperam nele e não em si mesmas nem nos próprios planos. Irmãos e irmãs, essa é a humildade cristã. Não se trata de uma virtude entre outras, mas da predisposição basilar da vida. Crer-se necessitado de Deus e dar-lhe espaço, depositando nele toda a confiança. Agradecemos a você que esteve sintonizado conosco, agradecemos às emissoras de rádio e televisão que nos retransmitiram e a todos desejamos uma boa sexta-feira. Dos estúdios da Rádio Vaticano, Vatican News, Jackson Erpen. Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo.